É daqui de Fortaleza, é de sua natureza cuidar bem de nossa gente, cuidar direito de toda essa cidade, com amor e com vontade. Eita mulher competente, do Siqueira ao Mucuripe, de Vila Velha a Coaçu, Luiziane é pra todos, de Palpina ao Pirambu. É bom sucesso, bom jardim, Canidezinho, Messejana, Mucuripe e o Parque São José. Quintino, Cunha, Serviluz, Tancredo Neves, Castelão, Genibaú, Henrique, Jorge, Passaré, João 23 e o Alto da Balança, até onde a vista alcança lá no Cristo Redentor. Álvaro N, Montese, Iparangaba, Fortaleza é tão grande, grande como o nosso amor. Eu voto 13, por amor à Fortaleza. Eu voto 13, Luiziane, com certeza. Eu voto 13, por amor à Fortaleza. Eu voto 13, Luiziane, com certeza. Eu quero, quero, quero mais. Luiziane fez por ela. Eu quero, quero, quero mais. Quero ficar do lado dela. Porque Fortaleza não esquece, não, o que Luiziane fez por ela. Quero, quero sua garra. Quero coragem, quero sua decisão. Quero ver minha cidade cada vez mais bela. Quero paz no coração. Tô feliz com ela. Eu gosto muito e não me canso de falar. É meu orgulho e minha paixão. Por ela o meu amor nunca vai se acabar. É Fortaleza do meu coração, que vai estar sempre comigo pra onde quer que eu vá. A gente sabe que você merece muito mais do que tá por aí. Tem muita coisa pra melhorar e um novo amanhã pra gente construir. E é por isso que você precisa conhecer um cara jovem e trabalhador, que vai se dedicar com todo sentimento a fazer por Fortaleza tudo que a gente sonhou. Roberto Cláudio, prefeito, com ele a gente vai ter muito mais. Roberto Cláudio, prefeito, é competente, sabe o que faz. Nosso prefeito tá trabalhando, é por isso que ele tem que continuar, continuar, continuar. Quero de novo, Roberto, quero demais. Mais Fortaleza pra mim e pra você. Com Roberto Cláudio, prefeito, pode ter certeza vai acontecer. Quem conhece o coração de Fortaleza sabe que pulsa dentro dele uma certeza. Uma batida, um tic-tac diferente. O coração da gente é o coração de Fortaleza. É a história de um povo lutador que nunca desiste, sabe o seu valor. Sartos
sabe, sabe de verdade. Ele conhece o coração dessa cidade. Desde menino ele viveu o dia a dia da realidade da periferia. E foi assim que tudo começou, a história de um homem que virou doutor. Sarto vai fazer, Sarto vai cuidar, Sarto vai trazer mais luz e esperança. É com fé que a gente avança.